nesta terça-feira. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Eu quero dizer sim ao teu projeto de amor. Terceiro mistério. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Que a minha vida seja salva pela tua vida e pelo meu sim. Quarto mistério. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. Em tuas mãos, Senhor, eu coloco as minhas ações e as minhas intenções. E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.